agora nós vamos conversar um pouco com as estrelas dessa noite, né, que apresentaram o arco, a bola, a fita, as massas. Agora nós estamos com o aluno João Pedro. Você participou da primeira apresentação, que era com o arco, e envolveu também a inclusão de um aluno com síndrome de Down, que é o aluno Murilo. É o nosso, ele é estudante aqui de educação física. Como que foi essa proposta de estar incluindo, né, alguém que tem algumas necessidades especiais? Como que vocês receberam essa proposta? Ah, foi um desafio pra gente, pro grupo, porque a gente não tinha pensado em momento algum ter a participação dele, mas quando a gente soube que ele iria participar, a gente já começou a pensar no que a gente poderia fazer com ele ali, pra gente não ter excluído ele alguma parte da dança e sempre tá incluindo ele junto ali com a gente. Então foi um desafio bem grande, a gente gostou bastante e a gente ficou bem agradecida assim pelo retorno que a gente teve. E a apresentação foi linda, a música maravilhosa e ele foi o centro das atenções. Foi. Quando a gente escolheu que ele iria ser o centro da apresentação, a gente escolheu uma música que também falava da inclusão para dar tudo um ritmo, para tudo se ficar perfeito. E realmente foi perfeito, não houve um erro, vocês se dedicaram. Como é que foi esses treinamentos aí? Já faz algumas semanas que vocês estão envolvidos nessa apresentação. Como que tem sido aí, então, o decorrer da disciplina? Sim, faz uma semana que a gente já está treinando já. E mesmo a gente tem uma hora vaga, a gente vem, treina, porque a gente queria que fosse uma apresentação perfeita, que não tivéssemos erro, e foi o resultado que teve. Muito bacana. E agora a gente vai dar sequência com outras estrelas aí da noite. Agora nós vamos conversar um pouquinho com a Tawane, que participou da apresentação com fita. Tawane, muito difícil esse aparelho? Olha, inicialmente foi muito difícil sim, eu confesso, porque depende muito de coordenação e encaixar os movimentos dentro da música. E também, além disso, era uma coisa que a gente nunca tinha trabalhado, né? Era um instrumento novo pra gente, então foi bem desafiador. Mas aí a gente treinou bastante, nós treinamos bastante, né? E aí a gente conseguiu concluir. No começo, muito difícil, a fita enrolava? Enrolava, embaraçava nos pés. Nossa, terrível. E a apresentação foi linda? Graças a Deus, a gente se dedicou muito.
o Luiz Ricardo vai falar um pouquinho de como foi a apresentação com a corda. Aparelho difícil ou fácil? Então, aparentemente fica fácil vendo de fora, mas é bem difícil. A gente teve alguns erros, mas esses erros a gente tentou corrigir e graças a Deus a apresentação correu super bem. Tipo assim, eu me admirei com meus colegas pela falta de tempo que a gente teve de treinar, porque a gente teve que mudar a música, mas enfim, deu tudo certo. Uma experiência bacana. Foi uma experiência nova, uma experiência ótima que a gente teve, uma experiência bacana. Eu gostei muito de ter essa experiência. Matheus vai contar um pouquinho de como foi a apresentação com as massas. Muito difícil, Matheus? Ah, pra gente, que a primeira vez que a gente tem contato com os materiais foi um pouco difícil. Teve um tempo que a gente tá ensaiando, a gente conseguiu apresentar e foi o que saiu hoje, né? Assim, não foi completamente bom, mas a gente conseguiu fazer um belo trabalho. Não foi perfeito, mas foi excelente, né? Hein, Matheus? Esse equipamento, muito difícil, o que você sentiram assim, as maiores dificuldades encontradas em se trabalhar com a massa? Sim, pelo primeiro contato da gente foi difícil, mas a gente pegou o jeito do aparelho, a gente foi trabalhando com ele até a gente conseguir se acertar com ele. Então, para a gente hoje trabalhar aqui, ainda a gente conseguiu fazer, foi fácil para a gente hoje, mas não como a gente gostaria. Agora nós estamos com o Nicolas, que participou da apresentação com bola. Aparentemente é um equipamento fácil, mas não é. Não é muito fácil. Foi a primeira vez que a gente fez uma dança com um instrumento. Nunca tinha feito. Sim, gostei muito. Foi muito bom. E assim, foi uma dança que todo mundo interagiu, fez certinho, fez tudo certo. Então... Mas é difícil sincronizar os movimentos da bola no ritmo da música. Sim, é difícil. Só que ali a gente deu um jeitinho, conseguiu certinho e deu tudo certo. E além do que a bola, para você perder o controle dela também é fácil. Muito fácil, porque talvez você pode jogar ela para cima, você deixar ela cair, mas deu tudo certo.
E agora nós vamos conversar com a professora Joana, depois das apresentações aí então dos alunos. E aí, dando esse feedback final, os alunos surpreenderam ou não, professora? Surpreenderam, a gente sempre espera o máximo possível, né? Mas diante daquilo que eu falei, já que é difícil para eles, não faz parte do universo, e são muitos elementos que têm que ser coordenados, eu fico surpresa, sim. É uma dificuldade que foi vencida, uma barreira que foi vencida. Parabéns pelo trabalho, eu achei sensacional. E é claro que vocês, espero que vocês tenham gostado. E o Mexa-se de hoje fica por aqui. Até semana que vem. Mexa-se!